Olá, galera do meu canal, tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo, ó. Bicho tá lúdido, hein? Esse é o pezinho de um amigo muito querido, que veio hoje me ver. E fazer as unhas. Olha como tá sujinha. A gente vai limpar tudo, tá bom? Não sei se tá focando, né? Acho que tá. Perdoe-me quando os vídeos não ficam bem focados, gente. Porque é difícil aqui gravar e fazer o procedimento ao mesmo tempo. Mas vamos lá, não vamos desistir não. Uma hora a gente fica boa. Esse meu amigo some e só aparece quando as unhas estão assim, né? Verdade. Não tem tempo. Vai ficar bonito. Foi essa que caiu toda aquela vez? Foi. Foi a outra. Foi essa, né? Caiu. Ele perdeu essa unha toda, gente. Algum... Faz o quê? Um, dois anos. Dois anos. Dois anos, mais ou menos. Aí uma tampa de ferro no dedo dele. Mas agora já tá tudo bem. Tá sujeira que junta esse consumo. Junta mesmo, firme. Você não fica quieto, né? Tá lá e pra cá na poeira, carregando troço dos outros nas costas. Carregando mudança. O povo diz que é só uma geladeira e o fogão. Chega lá, tem a casa inteira pra tu levar. Tá com sono? Dorme aí, quando acabar aqui eu te acordo. Tem visto, Tânia? Falar com ela que eu já mudei pra lá. Vi ela segunda-feira. Ela trabalha ali, do lado. É. Uhum.
Teu netinho é tão grandão, né? Não. Nunca mais eu vi foto dele, irmão, no Facebook. Se você ficou comigo, nunca mais eu olhei. O que houve? Quer ir no banheiro? Vai. Vou botar isso aqui e tu não tira não, tá? Tá. Vou deixar aqui até muito tempo. Mas pra que isso aí? É pra não entrar aquela sujeirinha. Porque aqui assim tu tem um espaço legal aí, a gente coloca assim. Mas o teu deve sair, que aqui não é tão fundo não. Mas quando tu puxar ela vai sair com a sujeirinha toda, se tiver. Tá? Tu bebeu água da torneira? Tu bebeu água da torneira? Não, agora não. Foi aquela hora que o Jorge me deu água. Ah, tá. Ah, por isso que tu piorou. Foi. Como que ia saber? Gente, e o menino já tá grande, né? Nasceu sábado pra... É menino outro? Era menino, agora é menina. Era menino, foi o menino primeiro, agora é o menino. É, a menina. Casal agora. Ah, que legal. E ele tá morando lá ainda, na casa da Irã? É. Tá? Ah. Caraca, ficou mesmo, hein? Tô gostando dele. Que bom. Gosta daquele lugar ali, você tá maluco mesmo. Oh, meu Deus. Caramba. Sabia não, cara. Sabia nem que tava grávida. Passou mal pra caraca, tá? Nossa, grandona. É. Aí ontem levou ela pra vacinar. Ela é indiúbe. Ué, já tá na cadeirinha? Já. Quanto tempo? Tem que botar pra poder sair com ela assim. Tem que botar. São 6 netinhos agora. Gente, que legal. Agora melhorou bastante agora, caraca, cara. Tá um malzão. Vou passar ali com a água de coco. Eu sei o que que foi... De manhã de novo. Sabia que eu abri o jejum? Ah, ainda por causa disso? Aí foi ontem? Foi. Começou de ontem. Ontem eu tava bonzinho, cara. Só que aí ontem eu fui tomar um copo de vitamina de abacate. Aí entrei em jejum. De meio-dia. Fui até quase 9 horas da noite. Às 9 horas da noite foi onde eu fui almoçar, cara. Tomei leite, filho. Leite. Leite é uma desgraça. Leite não se toma, entendeu? Né? Tu sabe disso. Eu sei. Leite é do bezerro. E esse de caixa aí, só Jesus, né? Você tem uma beliscada, como é que pode, cara? Hum? Você tem uma beliscada. Tu quer uma beliscadinha? Caralho, parece que eu não tá nem fazendo, cara. Minha bonita. O que foi esse preto também aqui? Já... Não sei não. Bateu em alguma coisa que nem pode se lembra. Sido, eu não lembro.
Meu bem, o rapaz da Oi não mandou mensagem, não? Pô, tomara que ele pegue lá aquele modem lá, né? Senão... Não. Então, você não tá com o WhatsApp aberto aí, não? Tem uma mensagem aí pra responder também. Já está atualizando direto, né? Os valores de novo apareceu. É, o meu não apareceu, não. Eu estava sem internet ontem, fui trocar meu plano. Fiquei sem internet desde ontem. O zap ainda estava funcionando, depois que eu fui lá, voltei. Você tirou lá em cima, agora está embaixo. Não, o meu já é assim há muito tempo. O meu é em cima. Tá. Então o meu já, essa atualização aí já foi. E prontinho, querido.